adorar, louvor, nós queremos conhecer Jesus. É verdade, nós queremos verdadeiramente conhecer Jesus. Mas quando Pedro conheceu Jesus, ele estava lavando a rede, a hora que Jesus se manifestou a ele. E quantas vezes, quando nós estamos a ponto de lançar nossas redes também, nós pensamos em lavar nossa rede, jogar ela de lado, e a hora que o Senhor Jesus, ele se manifesta para nós. Então, conhecer Jesus não é entre sorriso, não. A gente muitas vezes conhece Jesus entre lágrimas. A gente conhece Jesus entre a rendição, né? Conhecer Jesus, né? É conhecer Jesus e tá tudo certo. Conhecer Jesus é com muita luta, irmãos. Amém? Louvado seja o santo nome do Senhor. Eu quero convidar você que tem seu dízimo, sua oferta. Vamos apresentar o Senhor nesta noite. Pai, nós te glorificamos, te adoramos, ó Deus querido, por tudo que o Senhor já tem feito nesta noite, neste lugar. Meu Deus querido, pelas orações, pelos louvores, ó Deus bendito, Deus santo, pela presença bendita do Senhor. Deus, e neste momento eu venho apresentar ao Senhor cada dizimista, cada ofertante da tua casa. Meu Deus querido, Deus santo, que o Senhor venha multiplicar na vida de cada um. Meu Deus, aquele, ó Pai querido, que não pode ofertar nesta noite, meu Deus, que o Senhor venha abrir portas de trabalho, que o Senhor venha, Pai amado, dar recurso, Deus querido, ao teu povo, para abençoarmos a obra do Senhor. Deus querido, eu apresento a tua igreja ao Senhor, em nome de Jesus. Aleluia. Você que tem, fique à vontade nesta noite. Aleluia. Glória a Deus. Aleluias, glória a Deus, aleluias. Quem oferta com alegria, como o sol brilhará, como o sol brilhará, como o sol brilhará. Quem oferta com alegria, irá prosperar e Deus recompensará. Louvando ao Senhor. Amém. Aleluia. A igreja está toda em sorriso. Quem eu louvo todo, né, irmão? Não tem problema, não. Não é porque é para Jesus que eu cantei de qualquer jeito, é porque eu esqueci mesmo. Amém? Porque para Jesus tem que ser o nosso melhor. Amém? Louvado seja o santo nome do Senhor. Eu quero estar convidando o presbítero Fernando nesta noite, que vai estar trazendo a palavra do Senhor. Eu creio que quem tinha que ir ao banheiro já foi, quem tinha que tomar sua água já tomou sua água. Tudo que tinha para se falar já se foi falado nessa noite, porque esse é o momento do Senhor falar conosco. Então toda a nossa reverência a Ele. Amém? Louvado seja o santo nome do Senhor. Eu quero estar convidando a nossa irmã Regiane, aleluias, para estar orando pela vida do pregador nessa noite. Louvado seja o nome do Senhor. E assim eu já agradeço a minha oportunidade. Amém? Glória a Deus. Aleluia. Recebe a senha, irmãos, a serva do Senhor, o servo do Senhor, com palmas. Aleluia. Vamos levantar e orar por nosso prefeito Fernando, em nome de Jesus. Aleluia. Soberano Deus, eterno Pai, ó Deus, em nome de Jesus, Senhor, nessa noite, Senhor, te apresentar o Seu prefeito Fernando nas Tuas mãos. Ó Deus, em nome de Jesus, Senhor, que Ele venha se desafiar. Ó Deus, em nome de Jesus, Senhor, que Ele venha trazer, Senhor, uma palavra, Senhor, diretamente do Senhor para nossa vida. Ó Deus, em nome de Jesus, Senhor, nessa noite, Senhor, te apresento também, Senhor, o lado do Teu filho, a família, a parentela do Teu filho, Senhor.
salve a igreja da paz do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Sério que uma coisa, isso não é quase minha pegada da primeira vez, estou na TVT, irmãos. Pode assentar, irmãos, em nome de Jesus. Pode assentar, eu vou passar a aula para vocês diante de Deus. Irmão, nós temos que, em primeiro lugar, saudar nosso Senhor Deus pela nossa vida, pela nossa saúde, pela nossa família. E uma coisa impressionante é agradecer a Deus, porque nós temos uma igreja que tem um cantinho aqui em cima, irmão. Eu vejo que cada pregador, se souber sair do culto e ir lá para cima, ficar só ele e Deus, é a melhor coisa, viu? Que aí você vê o Espírito Santo dar uma cutucada de leve. Porque é bom você subir no altar e esperar o pastor para vir aqui falar, mas quando você separa e vai lá para cima e fica ali em cima só você e Deus, as coisas ficam bem estreitas. Porque quando nós viemos pregar, muitas vezes nós trazemos nós, mas o Espírito quer dele, não nós. Nós somente somos instrumento na mão dele. Uma coisa impressionante, irmão. O Espírito de Deus mandou falar e eu não queria falar. Uma coisa impressionante que hoje, né, para a honra e a glória, eu vou ser franco com vocês. Seria a última pregação minha, né, na igreja. Porque eu falei com Deus essa semana que eu não queria mais ser pregador e não queria subir mais no altar do Senhor. Eu ia até conversar com o pastor e falar: pastor, eu quero ficar sentado, né, lá no banco. Deixa eu ficar sentado no banco, que eu não quero mais pregar. E essa noite eu estava, assim que eu saí do banho, eu peguei a minha roupa, falei: Senhor, essa noite é a última. Eu não prego mais a palavra do Senhor. Porque está difícil. E quando eu subi para orar em cima ao Espírito Santo, eu vou falar com vocês que eu comecei a chorar, porque é uma coisa gostosa pregar. E realmente nós não somos nada. Eu não sou nada. Eu estou aqui em cima do altar, mas é ele que me usa. Porque se ele sair daqui, você só vai ver essa carne bonita aqui. E uma coisa impressionante, eu comecei a pedir a Deus perdão. Falei: Senhor, eu não quero largar de pregar. Deixa eu pregar. Porque a gente se torna burro falar uma besteira dessa. Porque quando você, sabe, quando você tem uma pessoa que você ama tanto e essa pessoa vai embora, você sente tanto, mas imagina quando você sente falar isso com o Espírito Santo e você volta e olha para Deus: ô burro, não faz isso não. Ele não vai te largar, mas você que vai largar ele. Aí eu vi que realmente nós temos que parar. Não é fácil, tem pregadores no nosso meio. Sabe o que eu estou falando? Não é fácil olhar para o pastor e achar que essa cara bonita dele, ele não sofre. Não é fácil, irmão. Olhar para o levita ali que louva, olha para a esposa do lado. Não é fácil. O outro pastor, irmão, antes lá em cima. O outro irmão lá atrás, o irmão Sérgio. Sabe que a pregação, o pregador, a irmã de Geralda, sabe? E quando você sobe aqui em cima, irmão, eu vou ser franco. Nós temos que dar a nossa vida para vocês. Não é porque nós somos melhor que vocês, não. Não tem nada disso. Eu sou melhor do que ninguém que está aqui. Mas quem está aqui em cima, irmão, parece que o texto se torna mais pesado. As pedradas e a chicotada dói mais. Mas a gente tem hora que a gente passa por luta e dificuldade, que todos que sobem, todos pregadores. Se um pregador falar que não passa luta e dificuldade, irmão, ele pode estar com algum problema. Porque seguir uma igreja, tomar conta de ovelha, não é fácil. Eu tenho hora que eu fico até com dó desse caboclinho aqui. Fico com dó. Eu só não falo, irmão. Estou abrindo os verbos. Estou abrindo os verbos. Parece como se diz: abre o verbo. Mas uma coisa impressionante, que quando eu estava orando a Deus, buscando ali em cima a Deus, Deus me mostrou algo muito profundo, irmão, que a igreja está precisando acordar. A igreja de Cristo está precisando acordar. Porque todos nós passamos por dificuldade, todos os seres humanos na face da terra. O nosso ego, ele se torna maior do que nós. E se nós deixar ele entrar e manifestar, você perde a graça de Deus.
Porque o nosso ego quer falar mais do que nós. E nós não queremos falar o que o Espírito quer falar. Quer falar o que o ego quer mostrar. É muito bonito você saber conhecer a palavra. Eu vou usar o irmão ali de novo, Levi, que é bonito louvar, meu irmão. Cantar é bonito. Louvar é bonito, irmão. Se você não sabe, é gostoso. Eu não sei cantar, irmão. Agora, uns anos para cá, eu estou aprendendo a cantar, irmão. Antigamente, se eu olhava para a minha boca mexendo aqui, era do breio, viu? Era do breio. Não era a voz, irmão. Eu sabia a boca. Mas não sabia. Agora, eu vejo tantos irmãos cantar que eu estou começando a aprender, irmão. E uma música que eu muito gosto, gosto demais, eu não vou mentir você não, duas músicas. Aquela que a irmã cantou aqui é... Lagarrei, essa aí chora, né? Eu navegarei. Essa música faz a gente descer do trono, mano. Essa música faz a gente descer e se humilhar diante de Deus. Já que ela sonda-me o Senhor. Ela faz você descer do trono e se humilhar. Porque quando você se humilha perante a Deus, você não sabe que coisa maravilhosa lá no mundo espiritual. E que eu quero dizer bem claro para a igreja, que nós estamos passando por uma fase difícil à parte da terra. O mundo em geral está passando por essa dificuldade que está tendo aí. Vai chegar ou chegou o ponto que amanhã para nós outros para esse cara parou. E eu comecei a buscar de Deus algo para isso, porque é muito sério, irmão, as coisas não é brincadeira. E hoje, para quem está vendo, eu vou falar com você que tem uns 15 dias que eu estou de repouso, deu um problema na minha coluna, na minha perna, eu não estava aguentando com os pés no chão, o dedo está bem inflamado. Eu comecei a ver, se dá mais de novo, você que está aqui presente, vendo seu pai ou sua mãe no hospital, isolado e ali para ficar para morrer. Ninguém vai socorrer, vai ficar ali porque vai morrer, não tem como salvar. Não tem aparelho para colocar nele, vai ficar aí, vai morrer. Imagine você e eu vendo uma coisa dessa. Nós somos seres humanos, nós temos que sentir a dor dele. Se você não sente isso, aí é Deus que começar a mexer no seu coração. Tem crianças, tem agora muito. Então nós temos que buscar de Deus. A igreja está precisando. Isso, irmão, eu vejo algo muito importante. Que a igreja, hoje, eu vejo que muito cristão vão chegar diante de Deus através desses problemas. Muitos vão se abaixar, vão abaixar a Cristo. E vai falar, realmente, eu tenho que voltar para a casa do Senhor. Sem Ele, não vou ficar. Sem Ele, não tem como servir esse caminho. Nós também temos que preparar, porque Ele vem atrás. Nós não sabemos o dia nem a hora de Cristo voltar. Eu posso hoje deitar na cama e amanhã só ver minha roupa. Pastor, pode deitar na cama e amanhã só ver a roupa da esposa. Não é que você não quer ficar, né, pastor? É. Irmão, levanta, pode estar deitando e amanhã ver só a roupa da esposa. E aí, os filhos levantaram, cadê meu pai, cadê minha mãe? Só está a roupa ali em cima da cama. Nós não sabemos a hora nem o dia que ele voltar. Porque ele não marcou para você o dia e a hora. Senão todo mundo voltava para Cristo. Se ele falar que amanhã, voltar um anúncio no rádio, que amanhã Cristo volta, vou falar para você, irmão, vai aparecer gente de todo tipo. Até os pais de santo vão largar os terreiros para voltar para Cristo. Vai, irmão, vai. O pai de santo vai largar o capeta e vai correr para Cristo, porque sabe que chegou a hora dele. Entende? É sério, irmão. Sabe por que nós estamos falando que é sério? Imagine Cristo aqui no céu descendo e as pessoas, toda a igreja, toda a terra vai ter que olhar para ele. Não vai ter mais gente que pedir perdão. Imagine ele voltando para a igreja toda desperta, e na hora que ele, a última trombeta tocar, o céu se abrir, olha, e ele vem com o seu cavalo branco. Quem vai falar, agora me perdoa, Senhor, os meus pecados, as minhas angústias? Não tem mais jeito. Vai ficar. Vai sofrer. Vai pedir morte, não vai ter a morte. Meu Deus. Vai olhar para a irmã da direita e da esquerda, não vai achar ele. Cadê o meu pastor, o meu presbítero? Cadê aqueles homens, o levita? Cadê aqueles homens da igreja? Vai vir com
correndo tudo na sua casa, abri aqui, a porta está aberta, mas não tem ninguém aqui dentro, só está os instrumentos. Eu profetizo que todo mundo vai aqui. Glória a Deus. Então não é coisa de ficar brincando mais de ser crente. É hora de nós acordar e falar: Senhor, eu estou aqui, Senhor. Tenha misericórdia de mim, meu Pai. Glória. Aleluia. Porque nós, irmão, muitas vezes nós olhamos para as coisas da terra e esquecemos do Deus que nós vivemos. Nós olhamos para as coisas maravilhosas, coisas lindas. O bem-estar, não sou contra ninguém que quer viver bem, isso é normal, e Deus também quer que você vive bem nessa terra. Porque Deus quer que você vive bem. Se você achar que Deus não quer que você vive bem, acorda, porque Deus quer o melhor para você. E hoje eu não vou falar em carne nem em casa, eu vou falar que Cristo está voltando. Aleluia! Nós viemos acordar. Para que nós viemos parar e analisar. Para quem sabe como eu prego, sabe que eu falo muito. Eu preciso mudar. Eu, com você. Aí você olha para você e fala: eu também preciso. Glória a Deus. Você quer ver algo importante? Uma vez, esse dia atrás, uma coisa impressionante. Eu tenho vários projetos de vida na minha vida. E creio que vou conseguir. Mas eu tenho que fazer a minha parte. Meu sobrinho falou, eu tenho 20 anos, mas eu converso muito com ele, que também está no meu projeto. Ele falou: tio, muitas vezes você mesmo te atrapalha. Sabe disso? Eu ouvi, fiquei calado. Não gosto de ouvir as pessoas que falam comigo. Eu fiquei calado, ele está com razão. Que muitas vezes você faz projeto da sua vida, sonhos, e no mesmo tempo você coloca a barreira dele. Será que vai dar certo? Será que é de Deus? Ah, será que eu vou ter condições de fazer isso? Eu coloquei no meu coração que tudo que vem na minha mente, coisa boa, é Deus que está falando comigo. Porque se for o diabo, ele vai querer coisa boa para mim, não. Não vai mesmo, ele vai pôr luta toda hora. Você é bom, você não tem condição, não. Você não tem condição, não. Você nunca tem condição de fazer isso na sua vida. Eu creio que Deus fala conosco em cada momento da nossa vida. É verdade, Jesus. Toda hora Ele está falando com você. É verdade. Você pode estar conversando com o seu cliente, com alguém, o Espírito Santo está falando. Obrigada, Jesus. Você é algo, você é reagindo. Você já viu que muitas vezes tem pessoas que falam comigo: ó, rapaz, vem uma coisa na minha mente para mim não fazer, eu acabei fazendo, ela é de Deus. Aí eu te pergunto: é o pão ou é Deus? E nós cristãos, irmão, nós estamos deixando a desejar. Nós cristãos estamos deixando a palavra de Deus para trás. Nós não estamos mostrando que somos cristãos verdadeiros. Nós não estamos tirando a nossa identidade e abrindo ela e falando: olha, aqui está escrito, ó, presbítero Fernando, servo de um Deus Altíssimo. Não? Sabe por quê? Eu tenho até a carteira, mas um medo de abrir ela. Você tem medo de abrir sua carteira e se dar para alguém? Porque hoje, no mundo que nós vivemos, irmão, se falar que é crente, o cara fala. Antigamente, se falar que é crente, é homem de respeito. É homem de Deus. Hoje o povo fala, pergunta, irmão, tem que ser franco. Todos aqui sabem, anda o mundo teu. Aí esse homem e essa mulher é crente. As pessoas, será que é crente mesmo? Meu Deus. Fala, irmão. Será que é mesmo? Então deixa ele aí, né? Essa aqui é crente. Sabe por quê, irmão? Porque nós mesmos estamos deixando isso comparecer a nossa vida. Nosso jeito de viver na terra está sendo conduzido para a terra. Porque tem muitos irmãos, tem que falar do Espírito Santo de infortúnio, porque toda hora eu tenho que falar. Tem muitos que estão dentro da igreja. Dentro da igreja é cristão, lá fora não é cristão. Lá fora, se o mar correr para lá, ele vai para o mar. Se ele voltar, ele volta também. Tem crentes que venderam por coisa do mundo. E nós não podemos entrar nesse barco. Esse barco não te pertence, crente. Aleluia. Você muitas vezes, jovens, adolescentes, falaram: ninguém está vendo. Até nós adultos, velhos, ninguém está vendo. Mas uma coisa impressionante, sabe o quê? Eu não olho que ninguém está vendo. Eu preocupo, Deus está em ti. Meu Deus, aleluia. Ele está me vendo. Eu não estou preocupado com o meu pastor que está 24 horas me vigiando. Eu posso até estar do lado dele.
mais 24 horas, mas ele não sabe o que está na minha mente, mas lá em cima sabe o que está na minha mente. Glória. Não adianta orar para o irmão e falar que eu tenho raiva do irmão, e o pastor não está aqui, glória, e o pastor do meu lado é meu pastor, minha bênção. Como te pensa, gosta demais desse homem. Mas ele não sabe o que eu estou na mente, pensando. Mas aquele lá em cima sabe, não faz isso não. Aleluia. Não faz isso não. Nem isso que eu te chamei para fazer. Deus é lindo. Eu não chamei você para fazer isso. Eu não escolhi você, olha irmão, tem que aprender uma coisa. Você que está sentado, é eu que estou aqui pregando, para vocês que estão ouvindo. Não foi eu que escolhi para ficar aqui em cima, não. Foi ele que me escolheu. Foi ele que olhou graça em mim. Por mais burro que você, escuta a expressão da palavra, né? Tem coisa que a gente tem que saber expressar. Por mais ignorante, por mais atrasado que você seja, Deus olhou lá em cima, olhou para você e falou assim: é meu. Está fazendo a mim. Por mais que todo mundo da sua família, de um lado, vizinho, isso não vai dar nada de pressa. Isso não presta, vai morrer. Breve, breve. Mas lá em cima está falando: ele é meu. Ele é meu. Ele vai passar por isso porque ele escolheu esse caminho. Mas ele é meu. Cristo fez isso comigo, fez isso com você. Ele escolheu você. Porque ele viu no seu coração. Ele olhou para você dentro do ventre da sua mãe e falou: esse é meu. Aleluia. Ele vai crescer, vai mudar a história minha. Ele vai mudar a traseira que colocou para ele. Mas ele vai voltar nela. Deus colocou eu e você no caminho. Quando você estava no ventre da sua mãe, você já venceu lá dentro. Mas quando você veio para fora, você venceu de novo. Só que quando você era criança no colo da sua mãe, a sua mãe e seus pais tinham controle de falar: filho não faz, isso não vai, não vai. Mas quando você pegou uma certa idade, adolescente, ou nossa misericórdia. Se vai para certa idade, isso parece que é bom de si. E quando faz 20 anos, caiu no nasce, que é dono de tudo. Aí sabe o que acontece? Deus colocou um caminho para ele, ele sai do caminho. Ele escolhe o caminho dele, ele fala: eu sou homem, mãe. Eu sou homem, pai. Mas esquece lá de cima, falou: não é aí que você vai, não. Volta. Você sabe que tem muitos seres humanos na terra que vai para o caminho errado porque ele tem um sentimento dentro do coração. E quando ele está fazendo coisa errada, o próprio Espírito toca nele, ele sente que está fazendo errado, mas continua porque a força do pecado, a força do mal é maior do que ele, não maior do que Deus. Porque quando você determina na sua vida: eu não quero isso, Deus, o diabo não tem força não, irmão. Ele não tem força não. Que quando você bater no seu peito, colocar de joelho e falar: Senhor, eu não aceito, porque o que eu estou fazendo não é do agrado do Senhor. Ele vai falar: não, vamos consertar isso aí então, filho. Vamos consertar, vamos lá, presbítero Fernando, vou pôr em mim, vou falar com vocês, falar de mim que é melhor. Vamos lá, presbítero, conserta aí, dá umas palavrinhas erradas, mas vou te pôr em ordem. Mas se eu querer que ele põe em ordem, porque se eu não querer, não vai fazer. Se eu falar: Deus, eu quero ficar assim do jeito que está, ele vai falar: então vai. Pode ir, porque você vai perder muita coisa. Porque cada vez que nós fazemos as coisas que não é do agrado do Senhor, nós estamos perdendo o ponto com Deus. Ele não vai te abandonar, mas ele vai deixar você ir. Você tem um livramento para ele. Ele vai deixar você ir. Ele vai toda hora falar com você: olha, não vai por aí, vai para cá. Toda hora ele vai levantar alguém para falar com você. Quantas vezes, irmão, que eu estava desviado da presença, quantas pessoas que apareceram na minha vida: Deus está falando isso com você, irmão. Já está, isso aí já está virando moda. Moda. Mas quando Deus quer algo na sua vida, ou você vem para o bem ou vem para o mal. Mas por que para o mal? Uma hora ele vai te pegar. Porque ele sabe: olha, eu estou fazendo tudo para você voltar para os meus braços. Mas você não quer? Mas eu sinto dentro de você que você tem a semente minha. Porque quando nós, irmão, não temos a semente de Deus, vou te falar com você com sinceridade, sem medo de errar, o cristão que desvia da presença de Deus, ele pode andar com o mundo afora, ele pode fazer tudo de errado, mas ele tem uma luzinha lá dentro que toda hora, quando ele deita na cama, ele sente prazer, vontade de ficar com Deus. Ele sente diante dele uma brasa, fogo, porque ele quer Deus, mas não quer viver o que ele está vivendo. Mas o que acontece, irmão, uma coisa eu tentei entender, há muitos anos eu venho pedindo, eu não fiz estudo, irmão, eu vim pedindo o Espírito Santo para me entender. Porque eu vou falar com vocês, eu já vi pregador. Pregador, irmão, da palavra.
meio da rua. Misericórdia. E um irmão nosso estava conversando com ele, eu estava do lado dele. Vou mentir para você não, irmão. Pior coisa que tem para pegar para evangelho, esse viado. Dá vontade de pegar um porrete e soltar o raio. Porque o cara quer, você está falando uma coisa, ele quer falar mais. Ele quer te mostrar que conhece. Ele não sabe ser humilde para te ouvir. E eu estava com o irmão pregando, e eu falei, bati a mão no nosso irmão. Pelo amor de Deus, para. Prega mais não. Ele está vivendo assim, o que ele quer? Eu falei na cara dele, irmão. Ele veio falar que Deus, ele falava com nós que conhecia os quatro lados do céu. Eu falei, misericórdia, você conhece, irmão. Vem falar de estrela, eu falei, misericórdia, não pode ver, eu não estou de estrela. Eu olhei para o irmão, eu vi que o irmão estava ali, quase chorando para volta para Deus. Eu vi que ele estava querendo humilhar o irmão, falando que entendia mais do que o irmão. Misericórdia. Eu bati no outro irmão, falei, para aí, meu pai. Você está assim, irmão, você conhece demais, mas você está assim porque você quer. Porque no dia que você tomar vergonha na cara e querer Deus, Deus vai te dar a sua vida. Eu fui meio grosseiro com ele, irmão. Porque o cara estava zombando, achando que era melhor que o meu irmão. E eu falei, Espírito Santo, você não dá não, você tem que dar uma lenhada nele. E eu dei medo. E quando eu falei com ele, quando você for humilde e aprender a ouvir os pequenos, você volta para Deus. Que nem Deus quer você lá agora, achando que é melhor que os outros. Nós somos menor, nós somos menor de todos. O maior é ele. Então nós temos que buscar isso para dentro da igreja. A igreja tem que acordar. A igreja tem que buscar Deus. Nós temos que buscar Deus. Não, nós não sabemos o dia e o momento, não, irmão. Eu estou falando com você a sinceridade, irmão. Eu estou sendo peneirado todo dia, a cada momento. Que eu determinei, falar, Deus, agora é uma coisa seguinte: eu vou fazer o que o senhor quer. Porque não adianta eu ir, voltar, ir lá na igreja, ficar aí. Mas uma coisa eu vou falar com você, irmão. Todo lugar que eu vou trabalhar, todo lugar que eu tenho a oportunidade de lançar a palavra de Deus, eu lanço. Eu não quero saber se é rico, se é milionário, se é major, se é coronel, se é rico. Eu lanço. Eu falo. E muitas vezes as pessoas zombam da gente. Na brincadeira zomba. Mas eu olho e falo, não tem problema. Lancei a semente. Glória a Deus. Agora, para crentes desviar, eu vou falar com você, a única semente que eu falo com ele. Vou falar com você e não estou escandalizando o evangelho. Porque eu fiquei desviado 17 anos. E eu sei que quem desviado é miserável. Ou bicho danado. Vai e volta, vai e volta. Mas no dia que eu determinei, falei, Senhor, eu não aceito mais essa vida que eu estou vivendo. O Senhor é Deus da